E acabou que essa última corrida foi a última dele. Aí pensamos, nós não temos controle da nossa vida. Queria primeiramente me apresentar, meu nome é Aécio. Já faz 6 meses mais ou menos que eu estou frequentando a igreja. Isso aqui que a gente está fazendo é para chamar o pessoal conhecer essa igreja. Chama a Igreja Porta, situada ali no bairro Floresta, rua Pitangui. Eu queria falar o meu testemunho antes de eu estar aqui, gente. Se vocês imaginassem que eu era, nossa senhora, eu não vou falar que eu era aquilo tudo, mas eu plantava um tiquinho, né? A gente é jovem, a gente vai já plantar, não gostava muito de igreja não. Olhava pra igreja, vou lá não. O pessoal pregando assim, virava pra trás, pensava, ah, tá, depois eu vou lá. Mas hoje, graças a Deus, eu tô mudado. 6 meses de luta, a cada dia uma lição. Costumo dizer pro meu pastor que a gente luta, o seu pior inimigo é você mesmo, porque a cada dia é uma lição a mais. A cada dia aprendemos mais. E queria convidar vocês hoje a frequentar a igreja. Não sei se vocês frequentam, não sei se tem alguém aqui evangélico, cristão. Mas se alguém tiver aí hoje, se você tiver aí, se você acha que quer se converter, quer aceitar a Deus, eu gostaria que ele levantasse a mão. Estaremos orando por essa pessoa. Não só aceitar, mas também se você tem algum arrependimento. O que pode ser arrependimento? Todo dia arrependemos de alguma coisa, alguma briga com o familiar, algum palavrão. Um dia não foi ruim, mas se vocês quiserem uma oração, teremos todo o prazer de fazer essa oração por vocês. E é isso que fica essa mensagem, que não temos poder sobre nossas vidas. Hoje podemos estar aqui e amanhã. Podemos sair daqui agora e acontecer alguma coisa. E é igual se fala no filme. Imagina você chegar lá em cima e falar. Você chega e fala. O que você vai falar? Deus está lá na sua frente, o que você vai falar? E aí, Deus? Beleza? Um pouquinho aí.